E se manda o time do Botafogo. Que lance lindo! Que golaço do Flávio! Gol do Botafogo!
Vai autorizar o árbitro, Lúcio Flávio vai para a cobrança, pé direito. É do Botafogo, Lúcio Flávio cobrando o pênalti. Aos 42 minutos, finalzinho de jogo no Maracanã. O Botafogo está na frente de novo. Lúcio Flávio cobrando o pênalti. 3-2 para o Botafogo. Cruzamento, bola para a área. Subiu ali o Carlos Alberto, a batida, Lúcio Flávio. Faz 2 gols para o Botafogo, 2 para o Botafogo, 0 para o Atlético. Jorge Henrique, o passe com o Túlio. Não funcionou, né? Se antecipou, mas agora o Botafogo rouba a bola de novo na direita. Vem com o Lúcio Flávio. Tinha opção com o Jorge Henrique, ele preferiu prender. Ameaçou o drible, foi de novo o Lúcio Flávio, foi elevando, limpou a jogada. Outra vez vai fazer o golaço, bateu pra fora! Um lance para levantar a torcida do Botafogo no Estádio Olímpico, João Avilande. Que habilidade, Júnior. Que jogada, né? Sensacional, né? Quando todo mundo esperava que ele fizesse uma coisa, ele fez outra, sempre. Essa então, deu azar. Tem os lances, né, Júnior? E você sempre foi o mestre da habilidade da categoria, né? Levantou na área o domínio do Wellington Paulista, bateu pro gol, bateu mal, saiu Biafra, deu um tapa na bola. Olha o rebote, por cobertura do Lúcio Flávio. Gol! O do Botafogo! Camisa número 10 aos 20 minutos do segundo tempo. Aí do Vitor, mais atrás pro Leandro Guerreiro, entregando pro Michael. Bola no vazio pro Lúcio Flávio, tirou o goleiro, bateu! Bateu pro gol! Gol! Olhou para o auxiliar para ver se tinha condição legal de jogo. O juiz mandou seguir. Lúcio Flávio fez bonita a jogada. Cortou no meio e bateu no ângulo de bandeja. Ele levantou a cabeça, olhou para o auxiliar. Botafogo quer desses dois jogadores. Ainda dentro da área, o Lúcio Flávio botou para a direita, bateu! No canto com categoria, sem chance pro Carini. Juninho vai pra cobrança. Lúcio Flávio também. Aí vem Juninho, deixou pro Lúcio Flávio. Thank you.
Tá mais pro Marcelo Cordeiro, mas o Lúcio Flávio é o batedor oficial. Ele correu, bateu no cantinho, é gol! Contra-ataque do Botafogo é muito perigoso. Marcelo Cordeiro, ele tem o Lúcio Flávio pela direita, o Herrera pela esquerda. Tocou do Lúcio Flávio, bateu!